Pessoal, vê se melhorou a imagem aí. Estamos aqui no, na clínica 3 conjunto. Não, clínica 3, o Bato Eduardo. Joga entre. Quem tá... Oi! Oi! Quem tá jogando agora, né? Zé Costa e. Tem água mineral aí? Zé Costa e Douglas. Partida entre Zé Costa e Douglas, pessoal. Zé Costa e Douglas. Zé Costa e Douglas. Obrigado, amigo. Aqui é Zé Costa Dubra. É o torneio do Eduardo. Pra quem que é 3? Zé Costa no jogo. Não, eu ia direto. Pode. Doblas. E errou, mas Douglas. Zé Costa vai pro jogo. Jogou Zé Costa. Douglas está pensando. Obrigado a você que já entrou no nosso canal. Estamos aqui no Bado do Eduardo. E na QNQ3, Ceilândia Norte, Brasília. Eduardo. Eduardo, não, Zé Costa, né? Zé Costa. Zé Costa. Desculpa aí, Zé Costa. Zé Costa e Douglas. Diz bom aqui, senhor. Ei, Pode de novo. De novo?
Do bar do Zé Costa, MT3, Cilândia. Zé Costa não, bar do Eduardo. Jogando Zé Costa aí. Zé Costa jogou, agora o Douglas. Douglas jogou. Obrigado, hein? Jogou de acordo, Douglas. Passou, Douglas.